Hoje eu vim gravar pra vocês um vídeo. Os meus ajudantes estão aqui, ó, como vocês podem ver, o Max tá aqui e a Melzinha dormiu aqui do meu lado. Por isso eu vou deixar eles quietinhos ali. E eu vim responder pra vocês uma tag. Tá lá no blog da Fabi Santina e chama tag séries, tá bom? Eu sou... não vou falar viciada, porque viciada é uma palavra tão feia, mas eu sou... eu gosto bastante de assistir séries, digamos assim. Então tem 8 perguntas e vamos começar. Eu tô lendo no meu celular, tá, gente? Então, pergunta número 1. Qual a sua série favorita de todos os tempos? Bom, de todos os tempos, então eu vou interpretar que seja agora, tá bom? Agora eu tenho assistido Revenge. Eu tinha parado na terceira temporada, na segunda temporada, porque na época não tava ainda, faz muito tempo isso, e eu não queria ficar acompanhando, esperando, então eu só deixei. E o tempo foi passando, e agora tem todas as temporadas Netflix, então eu comecei a assistir de novo, e eu já estou na quarta temporada, e eu estou amando Revenge. Sério, amando, amando Revenge. 2. Qual o seu personagem preferido de todos os tempos? Ai, gente, eu gosto do Jack, de Revenge. Eu não sei, eu gosto do jeito dele, ele é sincero, ele é honesto, sabe? Mas eu gosto do Nolan também. Tudo bem que ele tá ajudando a Emily a fazer Revenge, eu não concordo com Revenge, eu acho que a gente tem que perdoar. Porém, ele é muito inteligente, gente, ele é um super amigo, então eu gosto muito dele também. 3. Cite uma série que você viciou. Uma série que eu lembro que eu comecei a assistir, e eu não lembro quantas temporadas eram, mas eu comecei a assistir e eu tive que assistir, eu assisti em 2 semanas tudo. Foi Prison Break. Gente do céu, o que que era aquilo? O Léo falou assim pra mim: amor, vem cá, assiste esse episódio aqui comigo. Eu falei: nossa, coisa de prisão, sabe? Deve ser um saco. Gente, depois que eu assisti aquele primeiro episódio, já era, sabe? Eu assisti em 2 semanas Prison Break. 4. Cite um personagem que você tem algo em comum. Um personagem que eu tenho algo em comum. Ai, gente, eu não sei. Eu não sei. Normalmente esses personagens assim, não acho que eu tenho nada em comum, não. Eu sou uma pessoa muito... eu sou muito calma, eu sou muito pacífica e eu gosto de observar bastante, eu gosto de fazer amigos, mas também não é todo mundo que eu confio. Então, assim, é muito difícil eu me identificar com o personagem. 5. Cite uma série que todo mundo gostou ou gosta e você não. Once Upon a Time. No início eu gostei de Once Upon a Time, mas depois eu acho que eles começaram a forçar demais e eu comecei a não gostar mais de Once Upon a Time. Hoje eu não tenho paciência pra Once Upon a Time. Então, deixa eu trazer o Max pra cá, que ele quer carinho. Então, no início eu gostava muito de Once Upon a Time e agora eu não gosto. E o povo continua viciado. 6. É a mesma pergunta da 1: qual sua série favorita dos últimos tempos? Eu acho que ela colocou errado aqui, então eu vou colocar qual é a minha série favorita no geral, tá? Minha série favorita no geral é, com certeza, Friends. Eu posso assistir Friends, gente, quando eu termino de assistir uma série que eu tô assistindo, tipo Revenge agora, quando terminar, enquanto eu não achar uma outra série, eu vou colocar Play Friends desde o início de novo, vou assistir tudo. Ah, eu tenho uma amiga, Amanda, que ela sempre fala assim pra mim: nossa, toda vez que eu ligo, você tá assistindo Friends. Porque quando eu não tenho o que assistir, assim, de série, eu coloco Friends pra rodar, porque eu amo, amo Friends. 7. Cite uma protagonista que você não gosta, mas curte a série. Um protagonista que eu não gosto, mas que eu curto a série. Ah, Revenge, a Amanda, que é a principal, né? A Amanda Clark, que tá fazendo o papel da... que ela trocou de identidade, agora ela é Emily. Eu não gosto dela como protagonista, mas eu gosto da série. Eu acho ela muito forçada, sabe? Tipo, dá pra ver que ela é falsa. Se ela convivesse comigo, eu ia saber que aquela menina tava escondendo alguma coisa. E surpreendentemente, todo mundo gosta dela. Então, assim, eu não acho que é uma boa, ela foi uma boa escolha pra uma atriz pra ser, pra parecer ser sweet, ser, sabe? Pra todo mundo gostar. Então, eu não gosto dela, mas eu gosto da série. Não é que eu não gosto dela como protagonista, mas eu gosto da série. 8. Você assiste ou assistia alguma série brasileira? Não, gente, eu não lembro de série brasileira. Eu gostava muito de novela. Eu gostava demais de novela. Mas quando eu mudei para os Estados Unidos, o Léo falou: amor,
Tá na hora de você parar de gostar de novela, porque pra ajudar o inglês, então, por causa disso que eu parei de assistir novela. Mas, não, nunca gostei, assim, de nenhuma novela, série brasileira, né? Então, não. Então, essa foi a tag, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu tava fazendo carinho no Max o tempo todo, e agora ele fica pedindo esse pidão de carinho da mamãe. Bonitão. Se você gostou, não deixe de dar um joinha no vídeo, tá vendo? O Max tá pedindo pra você dar um joinha no vídeo. Né? Se você não é inscrito no canal ainda, o que que tem que fazer, Max? Se inscrever no botãozinho vermelho aqui, pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos, tá bom? Muito obrigada por ter assistido, Deus abençoe muito vocês e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!